espetáculo das escolas de samba segue encantando o mundo com muito luxo e beleza. Mas para dar tudo certo no dia do desfile, são necessários meses de preparação. E cabe ao carnavalesco idealizar toda a produção artística de um desfile de uma agremiação. E é aqui, no Sambão do Povo, que o carnaval sai do papel e a mágica acontece. Mas afinal, qual a função do carnavalesco? Com a palavra, Paulo Balbino, da Unidos da Piedade. O carnavalesco em Vitória, ele cria o enredo, ele desenvolve a pesquisa, senta com os compositores, ajuda na confecção do samba enredo, cria os figurinos, viaja para os grandes centros procurar pesquisa de material, vem para a cidade, senta com as costureiras, faz os protótipos, entrega para as alas, coordena essas alas, trabalha com a equipe de ferragem, de construção de carros alegóricos. Enfim, ele é o diretor dessa obra toda, dessa ópera que é o carnaval. Então, o carnavalesco, ele é o conceito. Então, a diretoria, junto com a comunidade, junto com os profissionais, funciona como função, né? Então, conceito e função tem que andar juntos, né? Carnavalesco sozinho não consegue colocar uma ópera dessa grandiosidade na avenida. Quer entender mais sobre os desfiles das escolas de samba? Siga com a TV Alice no Ritmo do Carnaval.